Esse é o sapo. Em inglês, toad. Em espanhol, sapo. Os sapos têm a pele mais rugosa e seca e são animais terrestres. Existem sapos de vários tamanhos, sendo que eles podem medir de 2 a até 25 centímetros. Essa é a rã. Em inglês, frog. Em espanhol, rana. As rãs são animais aquáticos, vivem principalmente em lagos e lagoas, possuem a pele lisa e úmida. Elas podem medir de 9,8 milímetros a 30 centímetros. Seu corpo é curto e suas pernas de trás têm mais do que o dobro do comprimento das pernas da frente. Por isso, elas conseguem pular bem mais alto que os sapos. Essa é a perereca. Em inglês, tree frog. Em espanhol, rana de árbol. Ao contrário das rãs, que costumam viver em lagoas, as pererecas geralmente vivem em árvores. Em média, elas medem menos de 10 centímetros. Possuem pele lisa, assim como as rãs. E tem como característica os olhos esbugalhados. Suas pernas finas e longas permitem grandes saltos. Algumas alcançam cerca de 2 metros de distância.
têm ventosas nas pontas, fazendo com que elas consigam subir em paredes e árvores.